Oi gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Ricardo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Nesse vídeo eu irei reagir a WLO, Monarcas, Solo Leveling, do WLO, né? Já diz o nome dele no título da música. Enfim, estou extremamente curioso, extremamente ansioso, eu reagi ao trailer dessa música. Aqui eu sei que tem cantores que alguns eu gosto, já vi muito especiais, alguns estou conhecendo, outros faz tempos que eu não vejo. Então estou ansioso para, por exemplo, a parte da Sherry, que eu sei que ela tá nessa música há muito tempo, estou bem ansioso para a parte dela. O Kaito tá nessa música também, ele tá em tudo quanto é especial, mas adoro a voz do Kaito. Também tô ansioso pra parte dele, pro WLO, fazendo um sumo de rua. Tem bastante gente interessante nessa música. Estou realmente curioso. Não conheço mesmo todos esses personagens, a não ser o Sung Jinwoo. Todos os personagens que estão na música, no caso, né? Não li ainda Solo Leveling, quero ler. Ainda não achei na internet para ler nem nada, mas ainda quero ler. Então eu espero nessa música poder conhecer um pouquinho a mais sobre os outros monarcas. Estou realmente bem curioso. Eu gosto muito. Eu até comentei em outros vídeos, né? Eu gosto muito de, em alguns animes, quando tem, assim, organizações, grupos e tal. Tipo, o exemplo, tipo a Akatsuki, tipo os Hokages, tipo os Cavaleiros de Ouro. Quem mais? Tem mais gente aí no mundo dos animes. Ah, os Pilares, tem os 12 Kizuki. Gosto muito de coisas assim e aparentemente esses monarcas são. Formam um grupo, talvez não um grupo de forma direta, tipo, ah, vamos se juntar? Não, imagino talvez eles só. Eu digo grupo porque todos são monarcas, sei lá, mas. Enfim, me dá uma sensação de algo que eu gostaria bastante. Então estou extremamente curioso. Mas antes de dar continuidade ao vídeo, peço para que, por favor, se inscrevam no canal. A gente tem 6 vídeos novos aqui todos os dias, desde de manhã até de noite, e comenta aqui embaixo nos comentários. Desculpa. Que vocês querem que eu traga pro canal, ok? Mas agora sim, vamos ver em 3, 2, 1 e já! Perfeito, gostando desse disco. Um disco é até diferente, né? Mas ainda assim, bem legal. Uma vibe assim, mais sombria. Sentindo que eu já tô gostando desse início, né? Sentindo que vai ser algo que fique bem na cabeça, sabe? Como fera no escapa do faro. Um duelista. Não completou sua forma, então aqui mesmo eu te mato. Então. Seu contra-ataque não vai sonar. Cada sombra sua saiba cairá. Não sei de onde vem esse poder, mas sei que eu vou fazer um sonho de U. Mata você! Pode vir um, dois ou três! Vou acabar com todos de uma vez! Ah tá! Meus insetos, veja sua rainha já retornou. Retornei a cabeça. Eu vou estar com saudade da voz da Sherry. Você tem duas escolhas: permanecer aqui, em um mundo onde os seus erros foram corrigidos, ou lutar assumindo a escuridão, andando entre a linha da vida e da morte. Eu decido lutar. Então já sabe como voltar, certo? Ok. Não vai conseguir tirar nada de mim. Aparentemente, então os outros monarcas lutam contra o Sung Jinwoo, no caso, né? Qual é o. Eu conheço a voz, tá na ponta da língua. Mikael. Nossa, demorei pra lembrar.
seu destino é ser a quem é que te manda pro inferno na cara do corpo de ferro. Conhece essa voz também? Não consigo lembrar quem, mas eu conheço. Chico gera inteiro suas sobras desabadas. Ainda estou vivo, então ergam-se. Seu peito perfurado pela pressão das minhas garras. Eu não vou cair, então ergam-se. Sobrevoando o país, são meus insetos. Todos serão mortos quando o plano estiver completo. Ai, essa parte da Sherry ficou uma coisa tão perfeita. A pilha de corpos, eles estão mortos. Meus dragões vão devorar. Contemplem cada explosão. O monarca da destruição. Eu tô gostando muito como essa música tá tirando em vibes bem diferentes em muitos momentos. Coração, ao me encontrar seu destino é incerto. Faça ligação. Qual é essa voz também? Não tô lembrando isso agora de cabeça. Mas eu conheço. Feiticeiro do caos, só desse caos já foi causado por mim. Chamas brancas pelo meu corpo se espalham. Não me enxerga. Movimentos como um raio. Não é digno de frente a mim ficar. Quando eu mandar, o exército vai se levantar. Meu Deus, ainda bem que eu apertei todo mundo. Duelista. Ah, o Thiago, você sabia que eu conhecia? West James, Kaito, Mikael, Sherry, que parte boa da Sherry. Blaze, o WO. Magia, um mundo sem poderes, um mundo novo. Governantes, se ousarem tocar na minha família, vão acabar igualzinho os monarcas, todos sem vida. Bom, então todos os monarcas morreram? Ok. Ah, por isso que o WDO, depois que ele postou essa música, ele tinha botado lá na aba comunidade do canal dele, que acho que dia 5 do mês que vem, se não me engano, teria de novo a parte 2, no caso. Então deve ser isso. Por isso então, que no trailer tava monarcas e governantes. Ou então monarcas x governantes. Não lembro agora exatamente. Então o próximo vai ser dos governantes. Ainda bem, porque estou extremamente curioso ainda pra saber um pouquinho mais. Enfim, sobre essa música. Eu gostei muito. Deixa eu só olhar aqui na descrição se tem o nome de cada um. Acho que deve ter, né? Cada um... É, tem aqui. Enfim. Achei essa música extremamente interessante, uma música divertida, uma música que em muitos momentos vai mudando assim a vibe. Tem um momento assim, uma vibe um pouco mais animada, uma vibe um pouco mais agressiva, daqui a pouco um pouco mais sombria, um pouco mais, como poderia dizer. Assim, o que eu quero dizer é que é uma música com muitas vibes diferentes, sabe? Ao longo dela ela vai mudando, mas não de uma forma onde fica aquela, como poderia chamar, aquela mudança forçada, entende? Mas sim uma mudança que sai mais natural, por exemplo. Porque alguns canais trazem sempre, quando eles tentam mudar a vibe em que a música está, acaba ficando uma coisa meio forçada, que muitas vezes não se encaixa tão bem assim. Ao contrário dessa música. O WDO anda me surpreendendo muito. Eu acho impressionante também o crescimento que ele teve em tão pouco tempo. Ele anda fazendo tantas músicas
com uma produção tão boa. Uma letra assim, uma letra ou refrão, os versos normais assim, uma coisa sempre que fica na cabeça, uma coisa que marca bastante, sempre chamando bastante gente diferente, sabe? Eu acho isso também muito legal, que o WDL não fica sempre chamando, ah, vou chamar sempre o mesmo, e sempre, toda vez o mesmo. Não, ele vai chamando várias pessoas diferentes, claro, uma vez ou outra repete o mesmo, mas ele sempre vai dando espaço, por assim dizer, para outras vozes cantarem junto. Eu acho isso um ponto muito bom, algo que me chama bastante atenção. Enfim. Tinha os participantes do Duelista, gostei bastante da participação dele, ele foi o primeiro a cantar, logo de cara eu notei que era ele, então gostei também bastante da parte dele. Logo quando começou ele cantar no break, ele fez um Monarca das Bestas, se eu não me engano. Enfim, o Kaito fez aquele Monarca do Gelo, eu acho tão impressionante como sempre chamam o Kaito pra fazer personagens de gelo. Acho que teve umas duas músicas que ele fazia o Douma, teve alguma outra, não vou lembrar de cabeça agora, que ele fazia um outro personagem de gelo, e nesse aqui um Monarca de Gelo também. Sei lá, acho que é algo que combine bem com a voz dele. A parte da Sherry, eu tava com tanta saudade de escutar uma música inédita onde tinha a Sherry, que continha a voz da Sherry, ou que fosse uma música inédita mesmo dela, gostando da voz da Sherry. É uma voz muito bonita, e ali como Monarca dos Insetos, naquele momento quando ela entra cantando, acho que minha parte favorita. Não, aquela parte, sei lá, acho que foi realmente minha parte favorita dessa música. Enfim, o Blaze foi um que eu não reconheci. Eu sabia que eu conhecia a voz, mas não lembrei o nome de quem cantava. Mas eu pensei, eu conheço a voz, tanto que eu comentei ali ao longo da música, né? Mas não lembro agora quem ele fez, mas eu lembro assim, que no geral eu gostei bastante, da grande maioria, pelo menos assim que eu lembro, eu gostei da parte de todo mundo, mas a dele não consigo lembrar assim realmente qual foi o momento, mas teve um momento que eu sabia que eu reconheci aquela voz. No Teus eu reconheci que ele fez o da Chama Branca, não foi? Foi. Isso, depois o Mikael. No do Mikael, eu até achei que eu não ia lembrar o nome. Ontem, hoje de manhã, saiu um vídeo aqui no canal que eu reagi a uma música dele. Daí eu tava demorando pra lembrar. Eu sabia que era uma voz que eu tinha... Desculpa. Que eu tinha escutado recentemente, mas não tava assim conseguindo lembrar exatamente. Mas logo em seguida eu lembrei. Gostei bastante da participação dele, assim como gostei muito da participação do Teus. No Teus ainda reconheço assim na hora que ele começou a cantar. Achei a voz do Teus também uma coisa muito, muito única, sabe? A forma como ele canta. O Wesley James... É um que eu não reconheci, eu sabia que ele estava nessa música, porém eu não reconheci o momento que ele começou a cantar. Esse mesmo tempo que eu conhecia mais ou menos a voz, mas não veio assim na cabeça, sabe? Eu conheci ele recentemente, então não estou assim acostumado com a voz dele, então na hora eu não cheguei a reconhecer. Já o Teaga, não lembro também qual monarca ele fez, mas eu reconheci a voz dele um momento, assim como a do Blaze, se não me engano, eu citei que eu tinha reconhecido a voz, porém na hora eu não lembrei quem era, mas eu reconheci. O que mais me chamou atenção, além da parte da Sherry nessa música, foi a forma como o WLO foi encaixando a parte dele entre cada parte de cada um, né? Ou seja, dando a entender que provavelmente ele vai lutar contra todos os monarcas do Sung Jinwoo e vai ganhar, né? Mas eu acho interessante justamente que ele não tem uma parte específica do Sung Jinwoo, sabe? Ah, começa ali, Duelista, Kaito, Sherry, Blaze, Teus, Mikael, St. James, Teaga, e depois sim, WLO lá como Sung Jinwoo no final. É uma coisa até bem diferente nessa música, é justamente essa questão de, teve lá o Duelista e o Kaito, se eu não me engano, aí Sung Jinwoo, daí teve a Sherry, Sung Jinwoo. Aí, se não me engano, entrou o refrão, daí já veio o Blaze, Teus e tal ali, e Sung Jinwoo, sabe? Ele foi cantando um pouquinho em cada momento da música, o que dá até a música, dá uma vibe bem diferente pra música. É algo bem incomum fazer assim, porque muitos especiais de muitos outros canais, toda vez que tem um protagonista, ou ele é a parte inicial, ou ele é a última parte, dificilmente ele está no meio. Mas aí sempre tem uma parte específica dele, assim como os outros personagens. Mas aqui o WLO, ele trata uma coisa diferente, justamente ele vai encaixando um pouquinho do Sung Jinwoo entre cada monarca. Não, né, entre cada monarca, se não me engano, entre o Duelista e o Kaito, por exemplo, não teve. Mas o que eu quero dizer é que ele vai encaixando ao longo da música, em vários momentos diferentes, um pouquinho ali do Sung Jinwoo. E ainda deu ali o gancho ali pra no final, pra próxima música ser a dos governantes. Gostei muito do refrão, logo quando começou eu imaginei que iria ficar bem na cabeça. Ele falando várias vezes a palavra A e depois monarcas. Logo em seguida ele fala esse A de novo e depois somos os monarcas. A voz do WLO, quando ele não tá cantando assim com muito drive, igual foi ele no refrão, acaba ficando assim bem marcante palavras com a letra A. Uma coisa que eu já reparei em outras músicas.
mas sempre marca bastante, é uma coisa que eu gosto muito de refrões marcantes assim, ainda mais onde tenha bastante participações, adoro esses especiais com muitas participações, muitos cantores, então pra mim já é algo que meio que automaticamente já fica na cabeça, ainda mais com um refrão dessa forma que chama bastante atenção, aquele refrão que, por exemplo, me levaria a ficar escutando a música de novo. Porque quando eu fico com uma música na cabeça, especialmente o refrão, eu fico ali lembrando até eu decorar a música, até eu escutar de novo. Tipo, ah, mas será que era de tal jeito? Será que não era? Eu vou escutar mais uma vez. Quando veio, eu já decorei a música inteira. Mas enfim, gostei muito da música. Foi uma música extremamente, eu diria, divertida, justamente essa troca de vibes que a música vai tendo ao longo do vídeo. Foi realmente muito boa, muito bem colocada. As vozes de cada participante gostei bastante, principalmente a parte da Sherry e a do Kaito. Gostei muito da participação do Kaito, mas a da Sherry é minha parte favorita. Eu sei muito desse esquema do WLO, me colocando a parte do Song Jin-woo ali um pouquinho em cada momento da música. Foi algo bem interessante, um refrão bem marcante, então é uma música que vai para a minha playlist de músicas favoritas. Mas enfim, o vídeo foi esse, o link do vídeo original vai estar aqui embaixo aqui na descrição. E até o próximo vídeo, tchau!